Muito bem, nós estamos recebendo, hoje, nos estúdios aqui do Blog Notícias de Pentecostes, a advogada Luísa Perdigão, ela que atua nessa área de direito e também já foi é, candidata a prefeita aqui no município de Pentecostes, atua também na política local. Luísa, bom dia, seja é bem-vinda ao nosso blog e... Mais uma vez assim a gente a gente quer conversar com você para que você faça uma explanação de como é que está a situação política da Luísa aqui no município de Pentecoste. É bom dia, né? Bom dia a todos os telespectadores, ouvintes da TV Legnas e também é, do blog Notícia de Pentecoste, né? Os leitores, é, abri aqui a minha fala lhe parabenizando pelo seu trabalho, pela sua coragem, certo? A gente está sempre é, publicizando aquilo que é importante para a população saber. Dado que os meios de comunicação em Pentecostes são muito, muito comprometidos, né? a gente tem um problema sério, porque a nossa rádio comunitária não é uma rádio comunitária de fato, né? embora ela seja uma rádio comunitária de direito. Então, ter espaços como o é onde a gente possa se pronunciar como cidadã, como política, como gestora pública, é muito importante para a gente. Então, eu quero lhe agradecer essa oportunidade. ao tempo em que lhe parabenizo pelo seu trabalho. Né? A minha situação política é uma situação política de pré-candidata. Certo? A gente, nesse momento, avalia a questão partidária, né, a questão das alianças né, e até avaliar a possibilidade dessa candidatura. Então, será que a candidatura da Luísa é possível? A candidatura da Luísa, tenho repetido, não é uma candidatura da Luísa Perdigão. Deverá ser, se porventura acontecer, a candidatura de um grupo, a candidatura de um povo que, que me quer candidata. Então, a gente está nesse momento de construção, eu considero um momento rico. Para mim, pessoalmente, é riquíssimo, porque a gente retoma contato, revê amigos. Então, para mim, é um prazer estar de novo aqui, né, recomeçando essa jornada, que, na verdade, nunca parou, né? mas é um novo momento da política brasileira e a gente está aqui inserido de novo. Luísa, como é que está a situação partidária da Luísa Perdigão? Bom, até quarta-feira a gente tem uma definição mais clara, até porque até outubro o Brasil inteiro se define com relação... É o calendário né, do, da, da justiça eleitoral e a gente que... Que milita tem que estar pronto aí até outubro. Então a gente conversa já com alguns partidos, alguns partidos aliados importantes, para o qual nós trabalhamos aí na eleição de 2014, para deputado. Né? Tem partidos muito bons, de gente muito boa, de aliados importantes, né? do ex-governador Cid Gomes. É, do próprio governador Camilo Santana, né, de gente que nos apoiou, do Domingos Neto, que é uma figura que foi muito importante na nossa vida política aqui em 2014, que deverá continuar nos ajudando, porque é um menino muito valioso, do Adilon Aguiar, do Mauro Filho. Então é um momento de conversa e a gente está avaliando isso. Né? Então tem partidos importantes, o próprio Partido Verde, que é um partido que eu considero né, de grande importância também na minha vida. Então vamos ver até quarta-feira como é que isso se arruma aqui na nossa vida política. É, uma pergunta que os nossos internautas sempre fazem, existe é, no pensamento político da Luísa uma possível aliança, ou entre Luísa e prefeita atual, ou entre Luísa e Bosco, existe uma possibilidade no cenário político? Não, eu acredito isso, é quase que impossível, né? A gente, eu vou me colocar novamente nesse sentido. A candidatura não é da Luísa, a candidatura é de um grupo. Agora, acho muito complicado e muito difícil que o grupo em que eu esteja inserida, que já estou inserida, porque a gente já é um grupo, né, em formação, um grupo ainda que não tem ainda a envergadura que a gente precisa para ser candidato, mas já é um grupo que tem uma expressividade, né? O próprio João, que é meu irmão, que já é uma pessoa que já milita há muitos anos aqui na política Pentecoste. Mas a gente tem que lembrar uma coisa, zé. Eu não combino minimamente com a política que está acontecendo em Pentecoste. A minha atuação política né, e a minha atuação como cidadã, ela não é uma, uma atuação compatível com o que acontece. Então eu acho difícil uma aliança, né? Porque é um pouco, quebra um pouco a minha ideologia também. Então, veja bem, eu tive aqui em 2012, eu lutei para ser prefeito de Pentecoste, né, com todos os desgastes, com a grande campanha eleitoral. Você sabe disso que você foi candidato, né, da bagunça que casa na vida da gente depois se rearrumar e se recolocar, inclusive no mercado e tal. E aí, como é que agora eu vou explicar para o povo que tudo que é aquilo que eu preguei, né, tudo aquilo que eu coloquei no nosso plano de governo e que não está sendo feito, pode ser passível de uma aliança? Então, eu, Luísa Perdigão, reputo praticamente impossível essa aliança. Muito bem. Creio que é uma pergunta que está respondida. Né? Você, que sempre, é, você que sempre manda e-mails, você que sempre manda mensagem fazendo esse questionamento, eu acredito que deve estar tá, é, respondida essa questão. E uma outra pergunta é: como é que você hoje, passando já por terceiro ano da administração atual, como é que você faria uma, uma avaliação, você que está de fora como, como cidadão, como é que você vê? Acho crítica. E a, a minha avaliação, enquanto cidadã, enquanto política, enquanto gestora pública experiente, que sou, acho crítica. Né? Acho que Pentecoste merece um governo que dê mais atenção à fala e a ouvir as pessoas. Né? A escolha das obras nunca passa pela uma escolha que é participativa. Né? E a gente precisa lembrar que, desde a Constituição de 88, nós temos, obrigatoriamente, que ter a gestão democrática da cidade. Então, eu não enxergo em Pentecoste nenhum espaço onde a população se expressa se expressa aí eu não estou falando de blog eu não estou falando né desses do meio de comunicação da mídia eu estou falando daquela daquele espaço é, é, feito pelo poder público né a gente não vê que a rede de conselhos daqui é, é uma rede de conselhos que redunda em políticas públicas que ajuda o povo né? nós não temos nenhum espaço onde a população venha dizer por exemplo se a obra do mercado é ou não prioridade né? então vamos lá vivemos no município com grande dificuldade, o Brasil viveu uma grande dificuldade financeira, os municípios vivem uma grande dificuldade financeira, você pega um milhão de reais né, e resolve fazer uma obra de melhoria no mercado. Ah, o mercado merece essa obra de melhoria? Possivelmente sim. Mas será que isso é a bola da vez? Né, no município onde a gente tem uma cidade sem esgoto, sem calçada, né, um equipamento público feito na praça que não funciona, enfim, né, uma, uma questão hídrica né, de falta da água gritante. Então será que nossa, que, a gente nossa tem pra, que... nossa praça de esportes, as duas, inclusive, danificadas. Você vê o carneirão aí, você vê o estádio sem alambrado. Sim, pois é, então, sim. É isso. Quando a gente faz o governo, quando a gente não escuta as pessoas, a gente corre o risco de errar. Então, é preciso que os governos todos, e aí eu faço essa crítica ao Brasil como um todo, certo? Não é só a questão de Pentecoste. Passe a escutar mais a população. Porque quem escuta erra menos. Tá? E é esse o governo que eu defendo. Aí tá? não podia ser diferente, porque você conhece a minha vida, conhece a vida do meu marido, que milita em favor da comunicação pública. Então eu não posso compactuar com um governo desse, nem posso fazer uma análise positiva de um governo que não ouve a população. é Inclusive. O povo da zona rural estão praticamente abandonado Estradas péssimas, notícias que se tem é as piores possíveis. Inclusive, a questão é, em todos os setores da administração, a gente escuta a reclamação. Ah, ontem eu fui para a Providência, né, numa noite uh, muito agradável. Né, Quer dizer que fiquei muito feliz de estar na Providência ontem, de voltar à Providência, de rever amigos. Né, uma mesa bacana, a gente se divertiu lá, ajudou a igreja lá com o leilão. Mas a estrada, gente, impressionantemente mal cuidada. E é uma estrada importante. É inclusive uma CE o, o que nos faz levar. Ah, mas será que o município? Poxa, por que, que o município não faz um contato com o governo do estado, certo? Para ajudar que é uma CE a manter aquela estrada, é um estrado importante, né? Um estado que passa chega num outro município, né? Que pode servir inclusive para levar mercadoria, trazer mercadoria, transitar pessoas. Eu fico imaginando uma pessoa doente. Né, uma mulher parindo, um senhor de idade, uma senhora de idade, ou qualquer pessoa que esteja tá passando por um momento difícil de saúde, entrar no estado daquela e chegar no hospital. É realmente, gente, é impraticável o que eu vi ontem. É, Luísa, você como uma pessoa que entende muito de lei, entende de gestão, e dados os últimos acontecimentos, os últimos noticiários, é, com os, é, inclusive com denúncia de supostas propinas, é, na sua opinião, como deve ser... Como deve é, é, se importar a Câmara de Vereadores neste momento? Olha, a Câmara serve para cobrar certa atuação do Executivo. É o principal papel da Câmara. Então, assim, eu vou aguardar, assim como todos nós pentecostenses, né, que posição que a Câmara vai tomar diante né, das últimas denúncias. É, a gente aqui não vai pré-julgar ninguém, porque eu acho que quem faz julgamento é a justiça e o próprio Ministério Público, que deveria ter uma ação mais, é, mais incisiva. É uma pena que o município de Pentecoste esteja, né? Um... Grande município importante do Vale do Curu, ainda com o Ministério Público Substituto. A gente está sempre nessa situação de que o nosso Ministério Público nunca está aqui. Né? E a gente sente falta disso, sente falta do Ministério Público, não é só da Câmara. Né? Você veja que são dois papéis importantes. Né? O legislativo para cobrar o executivo. Né? E o judiciário também para fazer esse acompanhamento via Ministério Público. Então, já que a gente está com esse problema de Ministério Público, que eu espero que a Câmara se posicione, seja firme né? e siga aí com, com o papel dela, que eu acho importante, viu? Vamos aguardar. Luísa, muito obrigado é, é, pela entrevista e eu gostaria, inclusive, que você finalizasse é, respondendo, ficando bastante à vontade para falar algo que eu não posso não ter lhe perguntado aqui durante esse nosso bate-papo. Bom, eu quero agradecer novamente a oportunidade né, e dizer ao povo de Pentecoste que eu continuo me especializando, que eu continuo estudando né, e quero muito ter a oportunidade de ajudar o nosso povo. Quero ter a oportunidade de ajudar o nosso povo como candidata, como pré-candidata, como cidadã. E para isso, eu vou aqui me reportar ao que o meu marido sempre fala, construa as condições objetivas para isso. E eu estou construindo essa condição objetiva de estar mais próximo do meu povo. Então, eu quero dizer que eu estou aqui, já estou aqui quase com a minha casa pronta, minha casa vai ficar lá no Núcleo D. De... Convidar os meus amigos. Se Deus quiser, a partir de outubro, a minha casa já está pronta e eu acho que essa é uma condição muito importante: é estar aqui em Pentecoste e fazer parte do dia a dia da vida de Pentecoste, né? Porque eu acho que eu estando aqui, estando mais próximo do povo, eu também posso ajudar mais e posso me inserir na vida comunitária, né? Participar da sociedade de uma forma mais efetiva. E eu acho que essa condição objetiva é assim, para mim hoje a principal tarefa da Luísa, é estar em Pentecoste e estar mais próxima. Ok, entrevistamos aqui a, a advogada Luísa Perdigão, que também foi candidata a prefeito nas eleições de 2012 e que fez uma explanação da situação política é, aqui no município de Zé Dalegnos, aqui dos estúdios do nosso blog, para você que nos acompanha. Bom dia.